Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Games. Muito obrigado por vir aqui mais uma vez assistir um conteúdo, tá? Seja muito bem-vindo. Hoje nós voltamos com Assassin's Creed Valhalla e eu não sei como é que eu chamo esse vídeo, cara. Se esse vídeo é uma, se eu uso ele como correção, se eu uso ele como agradecimento, eu acho que eu acho que é os dois em um só. Bom esse vídeo ele é um complemento da análise da review que nós fizemos ainda hoje no canal né postamos aí sobre uh, toda a lore envolvendo a tumba dos caídos quem não viu dá uma olhada o cardzinho tá passando aqui em cima é importantíssimo que se você não viu esse vídeo que eu tô falando você tem que vê-lo primeiro para depois vir para cá porque esse vídeo como eu falo para vocês é um complemento já corrigindo uma informação que eu coloquei lá tá que faz muito mais sentido agora que eu entendi graças a vocês, tá? Como também é um complemento e agradecimento. Bom, seguinte, uh, naquele vídeo, quem assistiu o vídeo tá ligado? Que em determinado momento nós temos essa cena aqui, ó. Vou até voltar, olha aí. funções. 哦。Oh. exatamente nessa cena onde vocês estão, né? Eu comentei naquele vídeo algo que até então parecia para mim coerente, mas vocês vieram nos comentários, né? E falaram não, cara, eu acho que não é bem isso tal. E eu falei, caraca, mano, o que vocês estão falando tem total sentido, muito mais sentido do que eu falei. E por isso e isso aqui é uma prova, velho, de que fazer conteúdo tendo pessoas que gostam de ajudar é a melhor coisa que tem, porque vocês vêm complementam o conteúdo e olha só, esse vídeo só tá sendo produzido porque vocês me mostraram algo que eu não vi e que faz total sentido. Bom, o que que acontece aqui? Nessa cena, naquele vídeo, eu comentei para vocês que talvez isso aqui pudesse ser aí um Easter Egg, né? Ou algo implícito que a Ubisoft poderia ter colocado mostrando nesse holograma que a espada do Éden, ela poderia ter sido utilizada, né, para fazer fogo. Até comento para vocês, pô, vocês estão vendo ali, ó, o cara ali, ó, com a espada na mão, tal, né, simbolizando ali e aqui no chão a gente tem um monte de graveto, certo? Um monte de graveto, um monte de coisa. E aparentemente ele tá mirando para ela, tal, e vai gerar fogo e a espada do Éden é isso aí. Mas não, cara, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. E eu percebi isso por conta desse comentário aqui, ó. Desse maninho, o Jonathan Castro. Pode ver, ó. Faz 25 minutos que ele comentou isso aqui. Eu falei: Caraca, mano, eu preciso fazer um vídeo sobre isso. Olha só o que ele comentou. Aliás, muito obrigado, Jonathan. Um beijo no seu coração. Olha aí. Muito bom, parabéns pelo vídeo. Realmente, é, este foi o melhor conteúdo extra de Valhalla. Tomara que o capítulo final seja tão bom quanto. Sobre o lance do fogo, eu entendi de outra forma. O Iso explica para Eivor, né? Que com o tempo a espada virou lenda. E no primeiro momento é mostrado humanos primitivos sendo expulsos do templo pela, pela Iso, que eu esqueci o nome, a Hildir, que estava guardando o lugar. Aí em seguida mostra esse outro grupo de humanos ouvindo o cara contar a história da espada. Ele segura um graveto de. Pau, exatamente. Inclusive, até o Nathan tinha comentado comigo, Calil, que lá não é espada, é um graveto de pau. Então, na verdade, ele está passando a lenda da espada adiante. A história que vem sendo passada desde quando aqueles humanos foram expulsos do templo pela Iso que portava a espada. Ai, ah, Jonathan! Caraca, mano, você matou a pau, mano. Faz total sentido, total sentido. Nessa cena aqui o Hasselis, né? O Iso, o holograma, tal. Ele está contando para Eivor que a espada, ela é mais, um, mais que uma, ferra uma, uma ferramenta, né? Não, não uma, um, uma, arma propriamente dita. Mas ela é uma ferramenta para gerar energia, tal e tudo. E aí, conforme ele vai comentando, vai aparecendo alguns hologramas. Primeiro, olha só. Deixa eu aumentar aqui. Não sei se vai dar pra vocês ouvir, ó. A lenda foi crescendo ah lá. e as pessoas se acostumaram a chamá-la de espada flamejante, ignorando suas funções mais. Então, ó, aqui nós temos, né, a Iso Hildr, que nós conhecemos como Valkyria Hildr, né? Ela está com a espada do Éden em mãos, certo? Expulsando... Pessoas primitivas. Dá pra ver claramente aqui que são pessoas primitivas, certo? Exatamente o que o Maninho comentou, cara. Depois disso, certamente, né, essa espada, né, ela tinha energia, mostrou ali uh, luzes e tal, beleza. E por isso, começaram a chamar ela de espada flamejante. Mas... Já nesse local aqui, onde eu comentei que pro pro provavelmente... O holograma estava usando a espada para fazer fogo, tal não tem nada a ver. Aqui a gente vê pessoas, né, mais evoluídas que os primitivos, obviamente. Dá até para ver aqui roupas indígenas, né? Parece, não sei. E aqui o cara tá com um graveto na mão, contando a lenda da espada, de que um dia Alguém manejando uma espada flamejante entrou em um lugar e expulsou os humanos de lá. E aí eles vieram e construíram o Templo Iso neste, provavelmente neste lugar. Então olha aí, ó. Jonathan, matou a pau, cara. Matou a pau. Quanto tempo, seu pessoal? Ó, olha lá. Ele explicando, né? Mostrando com o graveto ali, que a, que a mulher chegou, contando a história. Quem que nunca, numa fogueira, ou no mínimo aí numa roda de amigos, né? Quando criança, não contava histórias, né? Histórias de terror ou qualquer. E aí um sempre ficava lá contando, falando, gesticulando. É o que esse cara tá fazendo. Inclusive, ele até pegou um graveto pra, simboliz... pra simbolizar a tal espla... es... Nossa, espada flamejante, né? Então eu concordo com você, Jonathan. E muito... Muito obrigado pelo seu comentário, realmente você tem razão, faz muito mais sentido. Na primeira imagem nós temos, sim, o Iso contando como que a Hilder, né fez aquilo, Nela né, lá, ó, expulsando as pessoas, os primitivos, e mais tarde, a lenda da espada flamejante sendo construída. Galera, é isso. Não tem o que falar e o que refutar, cara. É exatamente isso. Então, desconsiderem essa questão. Do vídeo que eu falei, do lance do fogo, tal. Na hora eu falei, pô, mano, isso aí faz sentido? Pra, pra mim, pô, eu, eu nem notei que isso aqui era um graveto que o cara tava segurando. E a gente tem que ser honesto, a gente tem que ser verdadeiro, né? Se a gente acerta, pô, legal pra caramba. Se a gente erra, a gente tem que vir aqui e falar, pô, galera, errei. A informação correta eu acho que não é essa. Vocês me instruíram e a informação que faz mais sentido é essa daqui. Então, esse vídeo é para isso, tá? Uma correção, a, um adendo, né? A, a, a uma informação passada. No vídeo anterior e um agradecimento a vocês que mais uma vez mostram, provam por A e mais B que vocês são as, a melhor né, comunidade que existe no YouTube, mano. Vocês não estão aqui só para ver o conteúdo, só para é, vocês estão aqui para ajudar da maneira que vocês podem. E esses pitacos que vocês dão é como vocês ajudam, é uma maneira de ajudar, né? Obrigado pela ajuda, um beijo no coração de vocês, tá tudo certo. Agora, né? Valeu!